pensa que é? Eu sou o Spike. Para! Que você pensa que tá tocando? Eu tô tocando zabumba! Para! Não pode tocar samba aqui! Não pode tocar samba aqui! Não pode tocar samba aqui! É que o professor me pediu, mas... Para! Não pode tocar samba aqui! Ah, não vai ficar mais... Isso aqui. Ô, Spike! Eu já te falei que não pode tocar samba aqui. Pra mim você não falou nada. Eu já te falei, Spike. Não sou Spike, não. Sou mais bonito. Eu sou Benny, prazer. Para! Não pode tocar samba aqui. Não importa se você é Spike, se você é Benny, não pode tocar samba aqui. Então tá bom. Não vou tocar mais samba aqui. Você está louco? Eu já te falei que você não... Eu tocar essa barulheira toda aqui. Isso não quer, isso não é samba não. Isso aqui é tambor. Para! Não pode tocar... Não é pra tocar samba e nem tambor. Calma. Eu não vou tocar esse tambor, não. Ai, eu tô saindo aqui. Para! Eu acabei de falar que você não pode tocar tambor aqui. Isso aqui é tambor. Para! Não é pra tocar. Não pode tocar samba e você não pode tocar tambor. Tá bom, não vou tocar esses tambor aqui. Ai, tô saindo já. Para! E aí? Vai. Eu já te falei que você não pode tocar esse apito, não. Esse flauta, não. Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não pode nada. Nem lá, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem lá, nem aqui, nem aqui. Nem lá, nem aqui, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Para vocês dois. Não é pra tocar mais desse canto, não. Tira essa flauta aqui. Tá comigo não, moço. Me dá essa flauta aqui. Para. Me dá essa flauta aqui. Tá comigo não. Me dá essa flauta aqui. Olha, é o seguinte. O próximo que tocar essa flauta é um bobalhão. O bobalhão. Bobalhão. Tum.